a Sabrina. Para a Sabrina, bom dia, tá? Para você, boa tarde, boa noite. Nosso programa passa a tarde, passa a noite. Né, bom Sabrina? Dia. Bom dia, como é que bem? Você tá? Tudo ótimo? Ótima. Você tá bem? Tá tremendo? Tô tremendo. Aí, a gente deixa a mulherada toda ansiosa, né? Não é mentira. Tá pronta? Estou. É, vai só você. Sim. É, a Sabrina se inscreveu lá, viu? Lá no nosso Facebook. Se você quiser participar do próximo programa, né? Entra lá no Facebook do Márcio Julião. A gente tá na Vila Carol. Eu acho que a gente já gravou aqui, né, na Vila Carol, nos programas que eu fazia anos atrás. Eu acho que eu já gravei aqui na Vila Carol. Parece que sim mesmo. É. Sabe se acompanhava a gente, Sabrina? Sim. Ah, já tô desde o começo, já. Então é antiga, então, né, Sabrina? Sempre tive a vontade de participar, mas... É nossa cliente antiga, né? É. Ótimo, ótimo. Então a gente tá indo lá pro Estilo Coifé. Você viu os outros programas que passaram agora, recente? Agora ainda não vi, ainda não tive ainda, oportunidade. Né? Eu também, eu preciso ver, eu tava viajando, mas hoje eu vou assistir, tá? O Pepe tá aguardando a gente, tá? O que você quer fazer no cabelo? Que mudança? Vai deixar nas suas mãos. Vai deixar na nossa mão. Então tá bom. O que vocês fizerem será bem-vindo. Tá pronta? Quer pegar Sim, vou pegar só minha bolsa. Então, vamos aguardar aí a Sabrina. Tá voltando. Olha, pessoal, eu tô pensando em deixar a Sabrina aqui na UPA, aqui, viu? Que ela disse que tá passando mal. Acho que não vai participar do programa hoje, não, hein, Sabrina? Meu coração parece que vai sair pra fora. Tá tomando remédio controlado, não, né, Sabrina? Não. Então a gente tá na Zona Norte, estamos saindo aqui da Vila Carol. Sabrina, só ir reto, Sabrina? Sim. A gente tá indo agora pro Extra do Santa Rosália, né? Grande, Pepe tá aguardando a gente. Depois tem a maquiagem, tem a Lilia Zopa, né? Sim, todos nessa esperando. Tem a Lilia Zopa, a Lilia sempre contribuindo com a gente. Então, depois a gente vai fazer uma propagandinha no finalzinho. Você vai conhecer a loja da Lilia Zopa. A gente vai finalizar o programa lá, né? Uhum. A loja sensacional lá na Rua da Penha. Sabrina, você tem só aquela menina? Aquela mocinha? Não. Eu tenho 4 filhos. Opa! Sim, já sou avó. Ah, mentira. Sério, tem um netinho que vai fazer... Fez 3 meses. Que isso, tá gravando isso aí? Ela já é avó. Que isso. E os meus filhos já são maiores que eu. A minha caçula já tem 16 anos. Aquela que foi lá no salão tem 16. Isso. E daí as outras têm 18. E eu tenho gêmeos que têm 20 anos. Aliás, 19 anos. Ai. Tô até perdida. Bom. Mas eu tenho uma... caravana de filhos. Já é vó, Sabrina, gente. Sim, já sou vó. Pessoal, a gente tá a uma quadra do Extra. Estamos descendo a rua Maria Cinto de Biagio aqui. Ah, Sabrina, como é que tá aí, Sabrina? Tô bem. Já, não vai precisar de descer. Tem um bombeiro logo aqui do lado, viu? Tá não, aí. Pode ir direto. A gente falou agora há pouco, Sabrina, 4 filhos, já tem neto aí. Vou queimar o filme dela aqui, falar que ela tá velha aqui, viu, Sabrina? Ai, não! Não. mas parece uma menina. Imagina você andar com um netinho, ninguém vai acreditar, viu, viu, Sabrina? Já falaram pra mim, filho, por né? foto, que ele parece meu filho. É, eu imagino. E os teus filhos também devem parecer que é irmão, né? Parece que é filho. Essa menina é precoce em tudo, viu? Estamos entrando no Extra, tá passando em frente o Bidu, grande Bidu, Casa de Acabamento. Grande abraço pro Bidu, viu? Já fiz uma... jabá pro Bidu lá no outro programa. Quem quiser comprar pisos, investimentos para casa, acabamento, pode procurar o Bidu aqui, viu? Bem na ponta do Extra aqui na entrada. Abraço, Bidu. Ah, é o seguinte, a gente tá chegando então. A gente vai para um intervalo agora, né? E daqui a pouquinho, chegando no salão, a gente chama vocês, ok? Sai daí não. Eu, Lilian Galvão. E eu, Alex Ruivo. Toda segunda-feira, programa inédito para você. E também durante a semana, as nossas reprises, trazendo muita informação. Atualidades. Cultura. Entretenimento. Tudo isso e muito mais aqui no Entre Nós. Já pensou o que você vai dizer para você mesmo quando chegar ao futuro? Será que vai gostar do resultado da vida que planejou? Será que vai ficar feliz com o que conquistou? A vida é feita de escolhas e elas podem determinar como vai ser o seu amanhã.
Por isso é tão importante pensar em tudo que faz. Um caminho errado pode levar você a um destino obscuro e muitas vezes sem volta. E nessa caminhada, cada escolha importa. É preciso saber escolher a profissão certa, os amigos certos. É preciso saber escolher quem serão seus mestres, os seus mentores. E claro, quem vai dividir a vida com você o tempo todo. Alguma vez você já traçou seus objetivos, as suas metas, os seus sonhos? Esteja preparado para o acerto final com você mesmo. Esteja pronto para se olhar no espelho e dizer: eu venci. A gente tem que ir mais devagar hoje, que a Sabrina tá passando mal. Vem passando mal de lá aqui. Quase que eu deixei ela no bombeiro ali, viu? Tá suando? Daqui a pouco a gente já liga o ar-condicionado aqui. Muito calor, né? É. Eu não sei se ela tá passando mal porque é da nossa beleza, nossa altura, né, Pepe? Eu acho que é isso. É. Eu sou mais alto que você. Você não para lá, né? Olha lá. Dois baixinhos aqui, tá terrível, né? Juntar nós dois é capaz de dar meio. Meio homem, né, Pepe? Pepe, a Sabrina, né, vai participar do nosso programa hoje. Você já viu o cabelo da Sabrina? O que que você vai fazer no cabelo dela? O que que dá pra fazer de bacana ou não dá pra fazer muita coisa? Dá, o cabelo dela tá bom pra trabalhar, sim. O cabelo dela vai ser feito umas mechas marcadas, porque ela já é clara, ela já é branca, né? Não precisa carregar tantas mechas que nem a última que eu fiz. Eu fiz mais, é um pouco diferente a proposta para ela. Também era um cabelo já mais claro também, não tinha como eu não clarear, né? Tinha que clarear mais para aparecer em cima do cabelo que já estava claro. O dela vai ser feito umas mechas contraste, um tom dourado. E para as pontas, eu vou fazer algumas, uma quantidade a mais. Aquela questão meio desfiada também, lembrando o ombre hair, mas não vai ser bem o ombre hair o cabelo dela. Tá. Entendeu? Essa parte vai ficar um pouco mais clara e um pouco mais carregada. E a tendência agora pro verão, as cores, como é que tá as cores aí? Você que tá um cara antenado aí, como é que tá? Na verdade... O que o pessoal tá pedindo mais? Tom dourado é a tendência agora, né? Dourado? Falam mel, estão usando até moreno iluminada, que é um dourado também. A gente chegou a fazer moreno iluminada no último, penúltimo cabelo aí. Era baseado nele, não era aquelas mechinhas finas da moreno iluminada, mas era o tom, era baseado. Então a gente já pode ir colocando a mão na massa aqui no cabelo da Sabrina. Lembrando, se você quiser participar do nosso programa, você entra lá no Facebook, você que ligou a TV agora. E para participar do nosso programa, tem que ter uma historinha para contar, uma historinha bacana, assim... Não foi o caso da Sabrina, né? A Sabrina não tinha... como é que foi, Sabrina? Você tava chateada? Porque geralmente a gente procura uma pessoa mais chateada, que mais tá triste, pessoas que perdeu o emprego, ou terminou um casamento, ou terminou um namoro, terminou alguma coisa, tá chateada. Aí a gente procura elevar a autoestima, né? Não é o caso da Sabrina. A Sabrina tá sempre alegre, né, Sabrina? Sempre alegre, tá sempre contente, né? E então a gente procura as pessoas mais... tem uma historinha, assim... pra contar, né? E às vezes tá chateado, como eu falei, né? E a gente procura... Também o cabelo não pode ter tinta preta, ok? Pra gente fazer essa transformação, o cabelo tem que estar... Pode ser um preto natural, não pode ser tinta... Não pode ter tinta preta, porque senão não dá pra gente mudar, transformar, que é o objetivo do nosso quadro, né? É mudar a pessoa. No caso da Sabrina hoje, vai ser uma mudança bacana, né, Pepe? Vai. Ela vai ficar bonita. Então é isso aí. Conta lá uma historinha pra gente, entra lá no nosso Facebook... Fala, Márcio, perdi o emprego, tô chateada, um ente querido, não sei o quê. E quem sabe aí a próxima sorteada pode ser você, né? O Pepe já começou, Pepe? Eu tô penteando ele. O Pepe já começou Já vou começar, tô preparando já pra começar a fazer isso. Isso aí, o Pepe já tá preparando o cabelo, assim que já tiver no jeito, assim que ele começou já a aplicar a tintura, a gente volta e fala mais um pouquinho com você, ok? Sai daí não.
o cabelo da Sabrina já tá... Pepe já encheu ele de papel aqui, né, Pepe? Sim. Já tá na metade, né? Ah, tá, é, tá na metade aqui do papel aqui, viu? Depois tem que acabar, esperar o tempo, né, Pepe? Sim. Esperar o tempinho. Ah, falando nisso, a Sabrina já tá tudo bem com você aí, Sabrina? Faz quanto, Sabrina, conta pra gente aí quanto tempo tem que você não vai no salão, que você se embeleza, às vezes não tem tempo, não falta um monte de coisa. Faz tempo que você não vai no salão assim, tira um dia pra você? Tem uns 2 anos. Uns 2 anos? Então é culpa do nosso programa hoje, você tá aí, né? Sim. O cabelo, a gente vê que tá com um pouquinho de tinta. Foi você mesmo que passou uma tintinha em casa lá? É. Bom, e a Josi tá fazendo a mãozinha da Sabrina. Depois a gente vai fazer a maquiagem, né? Maquiagem também faz tempo, né? É, a gente dá um jeito, né? Dá um jeitinho. É, e a Sabrina, viu, eu já falei pra vocês aí. Ô, Pepe, você sabia? Não parece? Já é vó essa menina aqui. Tô louco. A gente fica queimando o filme dela, que chamar de vó, acho que é velha, né? É. Mas olha, foi vó com 30 anos de idade. Ah, é velha, então. Mais nova que a gente, já é vó. E a gente tá atrasado no tempo, né, Pepe? Eu tô com 28 ainda. Ah, ela anda com o netinho, não pessoal. Quero fala, saber o filhinho, se avô tão cedo. Bom, bom, bom. É menino ou menina? Menina, Emanuel. É Emanuel, é isso aí. E é 4 filhas, Sabrina. Não brincou no serviço, não, viu? A gente tá atrasado mesmo, Pepe. Pega umas aulas com a Sabrina aqui, depois a gente vai pegar umas aulas com essa menina aqui, viu? É, por isso que é bom ter filho cedo, né? Eu gostaria de ter mais filho mesmo. Né, pra poder aproveitar, tá nova, tá jovem, tá no pique, né? Eu também, queria, quem sabe, né? Mandar um beijo pra minha filha Kayla, viu? Falar pra ela assistir nosso programa hoje. Então a gente tá acompanhando aqui o Pepe, que tá fazendo o cabelo da Sabrina. Manda um abraço aí a todos os clientes que nos assistem, né? Você que assiste o programa, você que é cliente, que vem no salão, que gasta aqui no salão. Então você tá contribuindo pra gente fazer esse programa, pra gente elevar a autoestima das nossas participantes, ok? Então, muito obrigado aí, você que é cliente do Estilos Coifé. Lembrando que a gente tem Estilos Coifé, a gente está aqui gravando aqui no Santa Rosália, mas a gente tem Estilos Coifé lá no Extra do Campolim, tem no Shopping Cidade, tem a franqueada nossa na Rua da Penha, então não tem desculpa pra você ficar bonita, tem sempre aí um Estilos Coifé próximo de você, né? E se você, por vários motivos, não consegue vir no salão, né? Perdeu o emprego, tá sem dinheiro, então entra lá no nosso Facebook, quem sabe a gente pode fazer você participar do programa, né? É ter um dia de princesa, ter um dia de rainha, como toda mulher merece, né? Lembrando, a gente tá no Outubro Rosa, né? A gente tá no Outubro Rosa, então você que é mulher, se cuida, vai no médico periodicamente, né? Ah, você já se cuidou? Já foi no médico já? Tá tudo em ordem? Sim. É, tem que fazer o toque lá, né? Mulherada faz toque, não sei como é que é, mas eu sei que tem um toque lá que o médico fala, né? Autoexame, né? É, autoexame. Vai dedilhando aí. Se você achar alguma coisa aí diferente, procure aí a orientação médica, procure ajuda médica, né? E lembrando que se você descobrir o câncer bem no comecinho, tem chance de estar 100% curado, ok? Então não descuide com a saúde, porque a saúde é... O que interessa, o resto não tem pressa, né, Pepe? Com certeza. É isso aí, pessoal. E pra você ter uma ideia como vai ficar o cabelo da Sabrina, hoje eu não troquei ainda o nome da Sabrina, né? De vez em quando eu dou uma pausa assim, dou uma engasgada. Pode trocar ainda, dá tempo. Né? Dá tempo de trocar, né? Se você quer saber, quer imaginar aí como o cabelo da Sabrina vai ficar, a gente vai mostrar aí pra você... algumas ideias de cabelo, né, e o cabelo da Sabrina como vai ficar, como poderia ficar o teu cabelo também, você vai dar uma olhadinha nesse VT aí, é rapidinho, dá uma olhadinha aí como tem vários cabelos bacana para você escolher um aí, quem sabe aí o próximo programa a gente faz igualzinho, dá uma olhada aí. Hoje você vai conhecer um pouco mais de um dos serviços mais requisitados nos salões do mundo todo. Uma aposta certeira para quem quer um efeito natural e sofisticado. As mechas iluminadas ou a balaiagem é a técnica de mechas queridinha de quem ama um visual praiano e natural.
É perfeita para criar as mechas mel, tão desejadas pelas mulheres, combinando a naturalidade da iluminação suave com a cor coringa, que é um tom de loiro médio que combina com todas as cores. Ah, e não pense que a técnica é feita apenas em cabelos loiros. Ela pode ser realizada em todas as cores, até com coloração fantasia, sempre mesclando nuances com linhas bem finas. Ficou interessada? Então dá uma espiadinha na transformação deste programa. Pepe já tá analisando o cabelo da Sabrina para fazer o corte, né? Pepe, que corte que você vai fazer na Sabrina? Tem algum corte específico? Tem vários... o corte dependendo do rosto, né, Pepe? Formato do rosto, tem um monte de coisa assim, né? Você tem que acompanhar a simetria, um monte de coisa. Não é só simplesmente cortando, não, né? Não, exatamente. O rosto dela, como um rosto mais cheinho e tal, quadrado. Então é um cabelo que você não pode limpar muito o rosto dela aqui, ó. Entendeu? Vamos supor, um corte curto pra ela, que já vai estar no rosto. Franja longa seria assim? Franja longa, ou uma base desfiada, entendeu? Pegando meio rosto aqui, ó, nada de limpar muito. Você não vai radicalizar muito no corte da Sabrina, não, né? Então, eu propus pra ela um corte que é o long bob, que tá usando muito, long mas eu não bob. Sei se ela topou ainda. E aí, Sabu? Ah, Sabrina? Bora, e aí? Long bob, tudo não? Em ordem? Menos o Joãozinho, tá bom. Ah. Long bob, então vamos long bob. Ô, Bebe, esse corte aí, que corte que é esse aí? Como é que funciona esse corte? Ele é um cabelo assim, que ele é feito, você pode fazer uma base alinhada, que chama reto, mas não quer dizer que o cabelo vai ficar reto. Ah. Ele vai ser desfiado, vai dar desconectado. Uma picadinha, uma desfiada, alguma coisa assim, pra dar volume. Frente mais longa, um bico na frente bonito assim. Ela pode usar tanto amassado, cacheando ele, como escovado, virando pra fora, pra dentro. Um corte prático também, tem isso a ver também, corte prático, porque... A maioria das pessoas, às vezes, não tem tempo para ir no salão, fazer uma escova, né? Fazer um negócio assim, rápido. Então, em casa, consegue se ajeitar fácil, né? Sim, fácil. Porque o corte ajuda a ajeitar fácil em casa, né? Ajuda. Esse corte vai dar muito mais facilidade para ela. Em casa, dá uma secadinha, é? Sim. Para dominar. Aí, ó, o Pepe falando... Ou com o modelador de caixa, o natural, a massa, deixa ele secar, dá aquelas torcidas nele assim também, ó. Quando ele seca, ótimo, com ótimo, o modelador de caixa. Ótimo. Me parece, né? Eu acho que ela já conversou. Daqui a pouquinho a gente já vai fazer a maquiagem, né? E acho que ela já. Você já conversou já com o maquiador? Como é que vai fazer? Com o Wagner que vai enrolar. O Wagner que vai enrolar o cabelinho dela ou não? Ou você mesmo que vai fazer dela. O cachadinho? Então hoje, esse cabelo, não sei se a gente não vai fazer muita, caixa. Acho que ele vai fazer um cabelo mais muito liso não, né? Hoje, com a frente levemente ondulada, virado pra fora. Uma escova mais cheia. Só na escova. Hoje vai ser uma escova. A gente tá no Estilos Coifé de Santa Rosália, o Pepe que tá gravando com a gente aqui. A gente vai deixar ele secar ele pronto pro corte depois, né? Vai cortar seco? O cabelo dela vamos cortar seco. Seco. O Pepe geralmente gosta de cortar o cabelo seco. E você vê também o que você tá fazendo, vê os defeitos do cabelo, vê se, como é que tá certinho, porque o cabelo molhado esconde um pouquinho. Sim, se tem uma necessidade de desfiar um pouco mais ou menos, é mais fácil. Já vou cortando e já levando desfiado ao mesmo tempo. Lembrando que o cabeleireiro que assiste o nosso programa, né? Quem tá começando agora, isso aqui é uma aula pro cabeleireiro, né, Pepe? Dá pra tirar bastante proveito, sim. Então, se você quiser participar aí, próximo programa, quem sabe pode ser você, né? A gente tá no Extra Santa Rosália, tá o telefone, tá tudo aí. Entra lá no nosso Facebook, Márcio Julião, conta a historinha pra gente, por que você tá precisando de fazer essa transformação, né? E quem sabe a próxima pode ser você, ok? Lembrando que tem a Lilia Zopa também, a gente vai lá na loja dela, ok? Lá na Rua da Penha, tá? O Pepe vai secar, o Pepe geralmente gosta de cortar o cabelo seco. E depois a gente vai finalizar. Tem a maquiagem com a Manaíra já tá, já tá ajeitando aqui do ladinho pra fazer a maquiagem. Já fez a mão, já fez a tintura, agora vai ser o corte, maquiagem. Escova, né? E logo em seguida a gente vai pra Lilia Zopa, pra Rua da Penha, tá bom? Então, aguarda aí. Daqui a pouquinho a gente tá voltando aí. Então, muito obrigado você que nos assiste, né? Lembrando que a gente, a TV Regional é uma das únicas aqui da região que tem em HD, hein? Tá em HD, né? É isso aí. É uma das únicas. Então, a gente tá importante aí, tá bom? Então, vamos aguardar aqui. Daqui a pouquinho a gente volta, ok? Não sai daí não.
O mais completo programa de varejo automotivo da região está na TVR. Aqui você encontra as melhores ofertas de carros, motos, acessórios e serviços. Quer comprar, vender ou equipar o seu carro? Aqui está a oportunidade. TVR Auto, diariamente aqui na TVR. Não é de hoje que o mundo está mudando cada vez mais rápido. Vivemos numa era onde o que é novo agora pode se tornar obsoleto amanhã. Uma era onde as grandes transformações acontecem a mais de 100 mil kbps por segundo, mesmo quando estamos off. As mudanças climáticas estão aumentando e prever o futuro ficou quase tão incerto quanto tentar adivinhá-lo. O trânsito está caótico. E chegar primeiro virou mais importante que chegarmos juntos. Não existe mais diálogo. Buzinar virou mais importante que falar. Estamos compartilhando individualidade ao invés de solidariedade. Vivemos uma era onde 24 horas é pouco para respondermos todos os e-mails que recebemos. Nossas redes sociais e nossos amigos agora são virtuais. Antes vivíamos conectados à terra, ao mato, ao vento, à água, ou simplesmente às coisas que nos fazem bem. Agora, apenas estamos conectados à internet. Será que é essa a evolução da humanidade? Aquilo que vai nos levar adiante? On ou off? O que devemos ser? De que lado devemos estar? On ou off? De que lado você está? O mundo está mudando muito rápido. Ou corremos agora, ou iremos correr atrás. Conecte-se a um novo futuro para o planeta. Nunca deixe que ele desligue. Manaíra já está fazendo... Já começou? Já começou. Manaíra é rápida essa menina, viu? Como é que foi? Já teve repercussão já? Programa. Então, já tem gente comentando, né? Já tem gente falando? Já tem gente falando. Tá falando bem ou tá falando mal da gente? Da maquiagem, da transformação. Ah, da maquiagem, estão falando, muito bem, né? Manaíra, sensacional na maquiagem. O que você vai fazer? Conta aí qual a dificuldade que você vai ter, se não vai ter dificuldade, o que você vai fazer pra realçar a maquiagem. É, na verdade, a gente só realça a beleza dela, né? Mas como no programa anterior que nós gravamos, o contorno aqui vale muito para ela, com o rosto redondinho, então nós vamos voltar a falar do contorno e vamos tentar fazer uma maquiagem que deixe ela bem, porque ela não se sente bem com maquiagem pesada, então só realçar aquilo que ela tem de melhor, fazer um olho aí para dia, né? Assim como o cabelo, tem que cortar o cabelo de acordo com o formato, a simetria do rosto, a maquiagem é a mesma coisa, né? Também. Você mostrou no outro programa lá, você deixando mais fino. Justamente. Esse aqui já é o contrário, o rosto dela já é mais redondo, então no tem caso, que fazer alguma coisa para tirar o redondo ou não? O redondo, justamente. Ah, tá. Aí o contorno é mais acentuado, existem mais pontos acentuado. De contorno em relação à outra participante que era menos contorno, porque já tinha o rosto mais fininho. Tá vendo? Quem tá começando na área agora aí, a gente dá aula, viu, de maquiagem, dá aula de cabelo, viu? Cabelo é com Pepe, viu? O resto é com a Manaíra aqui, a estética facial. E a sobrancelha dela? Então. Ela já deu uma mexida em casa, né? Não. Não mexeu. A sobrancelha, quem a última sobrancelha quem fez? Foi você mesmo ou você foi um profissional fazer? Foi eu mesmo. Ah, então, isso que eu tava querendo falar. Você já faz em casa, né? Sim. É. A sobrancelha dela foi um ponto que você falou bom, que a dica de hoje vai ser a sobrancelha. Tá. O ponto que nós vamos falar é sobre sobrancelha. A sobrancelha dela tem algumas falhas, a gente precisa normal. De trabalhar falha melhor. Normal, falha ou normal ou ela que fez besteira? De tirar. Falha normal de quem tira em casa, tá? Então nós vamos trabalhar hoje mostrando como a gente pode desenhar uma sobrancelha legal. Isso. Então a nossa dica de hoje vai ser essa. E qual é a dica que você tem para falar para as pessoas que tem em casa, que às vezes não gosta de ir no salão, não quer, não sei o quê? O que você tem para falar? Ó, não faz isso, faz aquilo. O que eu tenho para dizer tira é... menos, sempre tira menos, né? É aquilo que a gente pede. Tira apenas na pálpebra bem próxima da pálpebra móvel, que é essa parte aqui bem de baixozinha. Não tira muito próxima da sobrancelha, porque se pegar aqui em cima, já vai falhar. Não tem jeito. E sobrancelha é uma coisa que é difícil de voltar a crescer pelo. É difícil, né? É difícil. Errou uma vez, vai ficar... Difícil de consertar de novo. Demora a longo prazo isso.
A melhor coisa, em vez de estar em casa sem fazer nada, vem pro salão, é a melhor coisa que tem, né? É rápido, não demora. E me fala uma coisa, qual que é a diferença de fazer na linha, fazer na cera, fazer na... São três tipos de sobrancelha que você faz, né? É, na linha... verdade são duas, né? Porque todas a gente usa pinça. Ah, porque a pinça é pra desenhar, na verdade, é pra pegar a parte mais fina. Ótimo. A diferença da linha pra pinça, da cera, é porque a cera, ela não... Ela tira tudo, mas ela não tira penugens. E ela pode provocar ao longo do tempo a flacidez e as manchas, que a gente pode ver que ela já tem algumas manchinhas aqui de melasma. A cera acelera esse processo. Ah. A linha não. A linha, além dela dar uma boa limpada, tira todas as penugens, todos os pelos, ela não tem nenhum efeito colateral. Então eu não indico cera, mas quem gosta de fazer, nós respeitamos e fazemos o nosso trabalho. Isso aí. Então você está ouvindo aí as dicas da nossa depiladora Manaíra. Manaíra é a esposa do Flávio, né? O Flávio é nosso... trabalha com a gente há um tempão aqui, né? Um dos top cabeleireiros que a gente tem aqui. Então, obrigado aí a Manaíra, mas o Flávio, né? Ah, o Gustavo é teu primo, né? É, o Gustavo é do Rio. Tá o primo também aí. Manaíra, você já quer ir fazendo aí pra mim não atrapalhar? A gente vai falando aqui alguma coisa que precisa de falar, né? Lembrando que saindo daqui, a gente vai terminar o cabelo da Sabrina e depois a gente vai lá para... pra loja da Lilia, né? A Lilia tá aguardando a gente lá na Rua da Penha, ok? Então, a gente vai volta daqui a pouquinho, dando mais umas dicas. Daqui a pouco a gente vai ver o jeitinho mineiro também. Então, se você quer comprar algum produto, doce, queijo, manteiga, a gente vai mostrar pra você aí daqui a pouquinho a nossa lojinha lá de produtos deliciosos lá de Minas Gerais, ok? Sai de novo que a gente já volta. Olha, a Manaíra está finalizando a maquiagem da Sabrina e olha a diferença de uma maquiagem, de uma sobrancelha para outra, né? Justamente. É, você fez um milagre aqui, né? A sobrancelha estava fininha, muito fina, engrossou muito a sobrancelha. Justamente. O que você fez aí? Deixei proporcional ao rosto dela, né? Sensacional. Pegando todos os ângulos, tudo certinho para que fique proporcional ao rosto dela. O Marquinho mostrou aí, Marquinho, a diferença que ficou, né? De um lado para o outro, a diferença. O charme que a Manaíra deixou. Qual foi o segredo aí, Manaíra? Só então, experiência mesmo. O segredo, mesmo, né? Na verdade, é uma boa sombra e um pincel chanfrado. Ah, é. Vamos desenhando, isso é prática. Vai ter que ir praticando até sair perfeito. Manaíra não é que nem a Coca-Cola, não. Você dá dica, né, Maria? Não fica escondendo a fórmula da Coca-Cola, não, né? Não adianta esconder. Não adianta esconder. A gente aprende para passar para frente. Bom profissional é assim, tá vendo? Humildade. Geralmente é assim. As pessoas têm... coração assim, esse dom, vai longe, entendeu? Maravilha. Fala mais uma coisa ou é só, vamos, só essa dica aí? Vamos só mostrar aí como que aplica. Ah, tá. Vamos acompanhar a Manaíra aí. Vamos acompanhar. A mesma coisa da última vez que nós falamos sobre dica, o contorno e a sobrancelha, a mesma coisa. Sempre que pegar produto do meio pra trás. Nunca pega produto e aplica no início da sobrancelha, porque senão fica uma sobrancelha muito marcada. Então pegou do meio para trás, o que sobrou você vem aqui no início, faz o início dela para dar acabamento na sobrancelha dela, tá? Eu prefiro, eu opto pela sombra porque é menos chances de erro, até em casa para vocês é melhor, é uma coisa que você consegue consertar, tá bom? E ó, assim vai gerando uma nova sobrancelha para ela do outro lado também, para vocês verem o antes e o depois. É isso aí, essa é a dica da Manaíra. Acabando aqui a sobrancelha, a gente tá finalizando aqui a maquiagem, finalizando, vamos finalizar o cabelo e a gente vai lá pra Lilian, que tá aguardando a gente lá. Vamos finalizar aí com banho de loja, ok? E você que tá querendo participar aí, entra no nosso Facebook, quem sabe a próxima sorteada pode ser você, ter esse banho de estilo Scoifé, ter a loja da Lilian como patrocinadora da sua roupa, ok? Então entra no nosso Facebook, digita lá Macho Leão, quem sabe a próxima pode ser você, né? Mas tem que contar uma historinha lá, tem que falar porque você está precisando, né? O que a gente quer é levar a autoestima da nossa participante, entendeu? Essa é a nossa função, né? A nossa função é de gravar
quem realmente está precisando. Vamos seguir aí, a Manaíra está fazendo aí os detalhes finais aí, olha aí. E daqui a pouquinho a gente vai lá para o intervalo, a gente vai mostrar aí o jeitinho mineiro. Acabando aqui, a gente vai mostrar o jeitinho mineiro. Se você estiver precisando de doce, gosta de doce, de queijo, aquelas delícias lá de Minas, só dá uma passadinha lá, o endereço tá, acho que vai deixar o endereço com vocês aí, Oswaldo Cruz com Birajara. Tem vaga na frente, pode estacionar. Ok, Manaíra? Então, vamos lá, vamos seguir, vamos ver o jeitinho mineiro. Daqui a pouquinho a gente finaliza aqui a maquiagem. Veja aí. E aí, pessoal, a gente está no Jeitinho Mineiro, essa loja de delícias, as delícias de Minas estão aqui, viu? Aqui é um pedacinho de Minas, temos cachaça e a maioria das coisas aqui é artesanal mesmo, tá? Cachaça, doce de leite, queijo, requeijão. E lembrando que essa loja ela fica aqui na Oswaldo Cruz, esquina com o Birajara, aqui na Vila Progresso, Vila Santana, tem as pessoas... acabam falando dois bairros, né? Vila Santana ou Vila Progresso. Então essa loja fica bem de esquina, tem um estacionamento na porta. Então se você quiser presentear alguém ou quiser comer alguma coisa gostosa lá de Minas, vem aqui que você vai encontrar, tá? Já o doce de leite, requeijão, manteiga sensacional, cachaça. Então aqui tem bastante variedade, bastante produto bom lá de Minas para você. Tem um WhatsApp aqui da loja, se precisar de não tem tempo, se quiser a gente entrega, tá? Então é 996581832, ok? Então conversa com a gente lá, veja o que você quer. E a gente leva o produto fresquinho aí até a sua casa. A gente funciona aqui todos os dias, das 9 às 19 horas, tá ok? Então, de segunda a sábado, das 9 às 19, a gente está aberto aqui para levar esse produto, para levar um pouquinho de Minas aí para sua casa, ok? Então, vem experimentar, que você vai adorar. E aí, pessoal, gostaram do nosso jeitinho mineiro? Então tá aí uma dica pra você que quiser presentear, dar uma cachaçinha de presente. Então o endereço tá aí, Oswaldo Cruz com Birajara, ok? E aí, Manaíra, como é que a gente tá aqui? Agora nós terminamos a sobrancelha e vamos passar pro contorno. Se vocês quiserem, já dá pra ter uma diferença do lado direito que tá com o contorno, porque esse rosto merece um contorno bem feito, um rosto muito redondinho que a gente precisa de afinar. Tanto na bochecha, quanto embaixo do maxilar, aqui em cima também da testa. Então agora a gente vai fazer o outro lado para vocês irem acompanhando aí, da mesma maneira que foi no último programa. Maravilha! Então tá aí a nossa maquiadora Manaíra, dando aí um show de competência aí na estética facial da Sabrina, ok? A Sabrina já tá com a maquiagem pronta. Ô Sabrina, você chegou aqui hoje cedinho, já tá tarde, a gente grava esse programa o dia inteiro, né? Vamos acabar hoje só no finalzinho da tarde. E atenção, já melhorou? Tava tensa, tava passando mal. Estou tremendo, mas... O pessoal aqui deixou você bem à vontade. Sim, super. De boa, né? Ótimo, Manaíra tratou bem disso aí? Manaíra é gente finíssima, né? Ótimo. Manaíra, e aí? O que você tem que falar das dificuldades? Como se fala em Minas? Em Minas fala dificuldade, tá? Você teve alguma dificuldade aí? Ou... Não, a dificuldade dela maior era a sobrancelha, mas que é uma coisa que com paciência e prática você consegue fazer, né? E o contorno, com o rosto muito redondinho, a gente tem que dar uma ênfase no contorno. Mas ela é muito bonita. Eu falo que não existe mulher feia. Existe mulher que não se cuida e que não está bem maquiada. Aí, ó. Olha só. Então, o estilo escorpião é tudo na vida de uma mulher, né? Isso aí. Ótimo, ótimo. Então, agora a gente vai, o Pepe tá aguardando a gente, né? De vez em quando eu vou falar algumas palavrinhas lá de Minas, pra vocês ficarem bem... Ver como é que é o dicionário, né? Às vezes, quem vai lá em Minas e não conhece, né? Eu fui esse final de semana, levei um casal de amigo lá, e aí um amigo meu comentando que deu uma manta no outro amigo dele,
Aí vieram falar comigo assim, o que que é? Ele falou, o que que é manta, hein? Manta, pra quem não sabe, né? Pra quem não é mineiro, né, Manaíra? Manta é prejuízo. O cara deu um prejuízo no outro lá, entendeu? Aliás, ele, se fizesse o negócio, ele ia dar prejuízo, mas ele não quis fazer. Então ele falou comigo, ó, não quis fazer porque eu ia dar manta pra ele. Então lá em Minas tem coisa que é só lá em Minas mesmo. Você já viu essas palavreadas assim de Minas, já? Munca de quim só. Trem. É, um cotô, um covô. Lá é desse jeito. Bom, então a gente vai com o Pepe agora, né? O Pepe tá aguardando a gente, vamos lá. Daqui a pouquinho a gente fala da cadeira do Pepe. Olha, o Pepe já tá na última mecha do cabelo da Sabrina, já tá finalizando a franja. Ah, lembrando aí que você que tá ligando a TV agora, se quiser participar do programa, entra lá no nosso Facebook. A gente já tem a próxima participante, a gente já selecionou, a gente já tá selecionado, então quer dizer, você ainda tem chance ainda de participar nos próximos programas, ok? É só entrar lá, digitar Márcio Julião, conversa com a gente vai fazer uma avaliação. Então tem vários requisitos para você participar do programa, né? Eu já falei, eu gosto de estar sempre repetindo. Então tem uma história bacana, uma história comovente para contar pra gente, né? A gente está aqui para elevar o autoestima. A gente não quer a mulherada triste não, ok? E o cabelo também não pode ter tinta preta, isso é principal. Isso é um dos requisitos principal. Tendo tinta preta a gente não consegue fazer muita coisa, né, Pepe? Então o objetivo é transformar, é mudar. Lembrando que a gente está no estilo Scoifé de Extra de Santa Rosália. Esse Extra aqui, ele é 24 horas, viu? Então se você precisar de fazer compra de madrugada, quem está morando recente aqui na cidade, precisar de fazer alguma compra urgente de madrugada aqui, o Extra está funcionando 24 horas, ok? E o estilo Scoifé, lembrando que a gente tem o estilo Scoifé no centro, tem o estilo Scoifé no centro, que é na Rua da Penha, que é a Carla. A Carla é uma franqueada nossa. E tem o estilo Scoifé no Shopping Cidade, o estilo Scoifé no Oeste do Campolim e o estilo Scoifé aqui no Oeste de Santa Rosália, onde a gente está gravando. Tá? Então sempre tem um perto de você, não tem desculpa, ok? Mandar um abraço mais uma vez a todos que nos assistem, todos que nos prestigiam, obrigado. A gente está todos os dias aqui às 3 horas da tarde, a reprisa a semana inteira, né? Então se você perdeu o começo desse programa amanhã, tem às 3 horas e tem a reprise à noite, né? Então, o programa aqui é diário, é a semana inteira. A gente está na sua casa aí, enchendo a sua paciência, né, Pepe? A Lilia Zopa já está aguardando a gente vai mostrar, a loja da Lilia é sensacional. E o cabelo falando em sensacional, Pepe, eu estou olhando aqui, o cabelo da Sabrina ficou perfeito, né? Sabrina que chegou aqui passando até mal, né, por causa da gravação. Tá todo sorridente, você gostou, né, Pepe? O Pepe, ele surpreende a cada cabelo que ele faz, o cabelo muda na mão do Pepe, né? Então quem é profissional, quem conhece, sabe aí fazer um cabelo ficar bonito, né? Obrigação, não é pra qualquer um não, né, Pepe? Tá fazendo isso, né? É, e lembrando aí, diferente. É, você que tá começando agora na profissão, olha aí nosso programa aí que você vai pegar muitas dicas, viu? Tem a Manaíra com as dicas da maquiagem e agora aí é o Pepe finalizando aqui o cabelo. Já pode tirar já já até pode, a né? capa, a é capa claro. Da... A gente vai tirar. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Vai fazer? Vamos fazer o seguinte. Aí, corta, tá bonito tudo, mas eu vou dar um reparinho aqui. Ah, Pepe, vai ficar especial, quer ver? Pepe, ele é... Falta isso aqui no cabelo dela. Mínimos detalhes, né, Pepe? Vai dar mais um recado. Aí, ó. Dá uma olhada aí, que bacana. É. Isso aqui vai dar a diferença. A gente vai mostrar aqui daqui a pouquinho, o antes e o depois, como ficou da Sabrina. Você vai acompanhar aí. Às vezes você não acompanhou o início do programa, né? Não viu como ela chegou. Então você vai ver como é que ficou. É sensacional. E olha aí o Pepe. Isso aí é pra dar uma leveza, né, Pepe? Exatamente. Pra dar aquelas pontas mais desconectadas, então, mais leve. O Pepe, ele quer cada vez melhorar, viu? Ele não acha que tá bom ainda, não. Ele vai, enquanto não tiver do jeitinho dele... Nunca cortou o dedo, não, Pepe? Já, muitas vezes. Ixi, eu também já... Mas faz anos que eu não corto. Eu tô louco. Ah, Pepe, quem é bom não faz isso, né? Às vezes é... Quem tá começando agora vai fazer isso aí e se enrola, né, Pepe? É complicado. Então, estamos finalizando aqui o cabelo da Sabrina. Agora eu vou passar um jato de ar só saindo aqui, a gente vai lá pra Lilia Zopa, ok?
Você consegue aprender reciclagem em 30 segundos? Imagina a quantidade de pessoas que vivem nesse mundo e o quanto de lixo é descartado, indo para aterros sanitários, incineradores e até lixões. Portanto, qual é o conceito da palavra reciclagem? É reaproveitar objetos descartados como papel, plástico, vidro e metal para a confecção de novos produtos, diminuindo o acúmulo de lixo. Você irá fazer a sua parte ou pretende viver feliz quando o lixo acumulado chegar na sua casa? Pense nisso. Pessoal, a gente já chegou na loja da Lilia Zopa. Qual é o nome mesmo da loja, Lilia? Le Coach Boutique. A Le Coach Boutique. E a Lilia tá, olha, você viu o visual da Lilia hoje? A Lilia tá toda Le Coach Boutique, é, né, Lilia? Na realidade, eu coloquei em especial esse vestido aqui só pra fazer propaganda dele, tá? Outro nível essa Lilia, né? Posso fazer? Você quer desfilar? Não, quer... não, só não? Quero mostrar. Eu achei que ela já queria desfilar, ela toda saidinha essa não, menina. Não, já, né? Já passei da idade, já. Pode falar dele, hein? Obrigada. Olha, esse vestido nós acabamos de receber. Ele, na minha opinião, ele é muito, muito bacana. Por quê? Super versátil, como eu sempre falo aqui. Eu tô com um salto, mas você poderia tranquilamente usar com uma rasteirinha, uma sapatilha, enfim. E agora é verão, né? Calor, esses dias mais quentes que nós estamos vivendo. Então ele é divertido, ele é alegre e sabe quanto? Ah. R$49,99. Por isso que eu fiz questão. É um clássico de colocar da sua loja, né? É um clássico. É sensacional essa Lilia. É isso mesmo. Pra você ver que a gente não precisa de gastar tanto pra se vestir bem, né? Ótimo. Você, a Lilia é outro nível. Ó, eu gosto de gravar na sua loja. Obrigada. Aqui é movimentado, você sempre vê um. Grandes amigos passando sim, aqui, sim, né? Sim, sim. Bem do ladinho aí tem o Teófilo Negrão, o grande Teófilo Negrão. Isso mesmo. E agora, há pouco, tava passando meu amigo Osmar. Osmar, vem aqui, Osmar. Vamos fazer uma... O Osmar que adesiva os carros do salão, né? O Osmar que adesiva lá os nossos carrinhos. Se você vê algum, bacana, claro. Se você vê algum carro lá do estilo Coifé adesivado, é meu amigo Osmar, né, Osmar? É nós aí. Eu vi que você... O Osmar, como é que achou o Facebook, Osmar? Que o pessoal vê o seu trabalho lá. É, Artes Cartões. Artes Cartões. Isso. Você vê lá, ele adesiva geladeira, coisa mais você linda. Você tá brincando? Envelopa, envelopa, é né? É verdade isso? Oh. Envelopa. Menino, você não sabe como eu procurei isso. Desculpa, olha aí, cortar. É 50% é meu, tá, Osmar? Tá. 50% aí, na ó. Na realidade, envelopamos geladeiras, depois adesivamos. Vamos ela conforme a pessoa deseja, tá? Carros também a gente adesiva, envelopamos também armários de cozinha, faço vitrine, faço cartão, faço panfleto. Faz qualquer negócio. Qualquer negócio. Faz até também. Cabelo e maquiagem. Oh, isso também, não, brincadeira, isso aí não. Beleza, então, Osmar. Isso é com você, Marcinho. Qual é o seu telefone, Osmar? Meu telefone é 3017-7878. Obrigado, meu velho. É fácil, muito obrigado. Fica com a Lilia aqui, que ela tem ciúme, chega outra pessoa chegar ela, perto de mim, tá? Foi um prazer, mesmo. Prazer, foi um prazer, viu? Grande, Osmar, então. Então tá aí, Osmar. Você também. Se quiser adesivar a geladeira, envelopar isso a geladeira. Mesmo. Sua geladeira tá velhinha, mas você gosta dela, tá com o coração bom que nem a gente, né? Isso. Já tá idoso, mas o coração tá funcionando. Só se você tiver. É só falar com o Osmar, grande Osmar. Tá. Ele deixou o telefone aí, depois a gente vai deixar também embaixo aí o telefone do Osmar. Ele deixou o Facebook também. Então, se quiser dar um grau aí na sua geladeira, no armário. Já, problema, você vai saber com o primeiro look. A gente vai mostrar o primeiro look da Sabrina. Você vai falar pra gente aí sobre tá o primeiro bom. Look que ela tá vestindo. Lembrando que ela vai vestir três looks, né? Ela vai sair, vai dar uma passeadinha. Isso. Você vai falar, fala dos valores de cada um. Fala. E no finalzinho ela vai sair com o look que ela mais gostou, com ela mais se identificou, né? Então, fica olhando aí o primeiro look da Sabrina. Daqui a pouquinho a gente já volta aí. Vamos ver a Lilia comentando sobre ele. Aí, Lilia, comenta sobre essa roupa. Claro. Esse primeiro look da Sabrina. Uhum. Comenta o que você achou. É uma roupa pro dia a dia, pro verão? Ou o inverno já passou, mas é roupa de inverno? Não sei se... você não tem nada de inverno mais aqui, agora tudo é verão, né? Já, tudo é verão. Você tem algumas coisas que tá liquidando? Sim, se precisar, temos ainda tem alguma coisinha. Coisa. Mas já tô aqui preparada, já estamos com coleção primavera-verão. E amo, né? Então, pra mim, tô no clima que eu mais ótimo. Gosto. Ótimo. E essa roupa da Sabrina é um... Comenta aí como é que é, como é que não é. Comenta preço, o que você achou dessa roupa. Isso é pra que ocasião, é qualquer ocasião. Uhum. Fala aí. Deixa comigo. Bom, esse primeiro look que ela está usando, a Sabrina, nós optamos hoje por fazer looks diferenciados numa mesma cartela de cores.
Então, esse primeiro look que ela tá usando, né? É uma calça e uma blusa azul. Vocês vão ver que o azul é predominar hoje. Essa calça preta, na realidade, que ela tá usando, é bem versátil como tudo, e né? Eu sempre pondero. É uma calça tecido. Preta, porque tem pessoas que gostam dessa cor. E ela é um tecido leve, é um tecido fino e um tecido fresco. Então ela pode ser usada no verão. E ela tem esse detalhe super bonito também aqui no tornozelo, que é um zíper. Então isso traz mais frescor, mais leveza até pro look. Sim. E a blusa, né? Floral, azul, vai bem em qualquer época. Se quiser dar uma refrescada, só levantar o zíper. Exatamente. Tá com frio, fecha o zíper. Tá calor, abre o zíper. Mas o zíper é um pequeno, uns 15 centímetros. Exatamente, isso. Pouca coisa. É um charme a mais. Só pra quebrar aquela seriedade do preto, né? E preço. Fala aí, preço. A calça R$69,90 e essa blusa lindíssima, fresca, versátil, R$49,90. R$100 mais ou menos aqui, você sai bem vestido. Um pouquinho mais, mas sempre tem aquele desconto especial, mais ou né? Menos. Você põe dinheiro, você dá um jeitinho, né? Com certeza. No dinheiro sempre é... Sim. Dá pra dar um esqueminha, né? Dá um esqueminha. Ah, essa Lila é outro nível. Mas também parcelamos, viu? Parcela. Porque não tem dinheiro na hora também que vai deixar de comprar, né? Pode vir que a gente parcela. Parcela 3, 4 vezes, dependendo Quantas do valor. Quantas vezes precisar, hein? Claro, 36 vezes, 48. Não é caro, 72. Né? Mas, assim, várias vezes parcelamos. É umas 3, 4 vezes, isso, né? Isso. É, ô Lilian. Oi. Lembrando que você tá, que já faz que um ano que você tá aqui, né? Um ano e meio quase, você já. Você comprou a loja e deu um up na loja, né? Foi exatamente. Up Lilian, que você foi aqui, né? Up Lilian. Tá gostando da Tô. Tá gostando aqui da Muito. Da Rua da Penha. Sim. Realmente aqui é um lugar muito privilegiado, né? Esse pedaço ainda, aqui da, né? Rua da Penha, assim. A gente achou com esse monte de shopping vindo, o sim. centro iria fracassar, mas até que a tradição do centro ainda é grande, né? Sim, sim. O pessoal ainda gosta do centro ainda, né? Gosta do centro. E nós temos muitos clientes que vêm até o centro, mas também temos muitos clientes que moram no centro. Que moram no centro, sim, né? Sim. E que gostam de peças de qualidade, gostam de ter as coisas mais fáceis perto de casa. Aí, e também... Nós temos uma clientela muito grande de pessoas que trabalham no trabalho centro. No centro é o coração mesmo, ótimo. Né? Ótimo. Então você que mora aqui no centro, né? Não conheceu a loja da Lilian, vem pra cá. Isso. Tá aparecendo aí bem isso. Aí. Isso, Rua da Penha, 881. Ótimo, ótimo. Inclusive, ótimo. Eu posso, se você me permite, falar que aqui no nosso pedaço, eu falo nosso pedaço, né? O nosso quarteirão. O que você precisar, nós temos. Né? Tem o fotógrafo, isso, o negrão, que você sempre grande fala, negrão. Lojas masculinas, femininas, lojas de acessórios. Então, tem tudo. Tem tudo. Tem o Estilos Coifé. Exatamente. Que é uma franquia nossa, né? A Carla que cuida, é uma franqueada. Sim. Bem aqui pertinho, né? O outro quarteirão, né? O outro quarteirão, inclusive, ela é nossa cliente. Ai, grande beijo pra Carla. Sim, sim. Ontem mesmo ela esteve aqui. É sempre um prazer recebê-la. Então tá bom. Vamos falar do próximo look? Vamos lá. Segundo? Então tá bom. Vamos ver aí. Segundo look, a Sabrina tá saindo aí. Isso. A Lilian vai comentar sobre o segundo look. Lembrando que ela vai vestir 3, né? E no finalzinho, ela vai sair com o que ela mais gostou, o que ela mais identificou, mais se aproxima com o gosto dela, ok? Lilian, esse look aí, conta pra gente aí, pra cozinhão. Sim. Pode usar qualquer hora, pode ir no casamento, não pode. Preço principal, que o pessoal gosta de saber. Bom. Sempre aquela pegada, né? Da versatilidade, na mesma cartela de cores azul e floral também, pra gente acompanhar a estação. Você falou de casamento. Eu iria num casamento tranquilamente com ele. Com ele. Boa, sim, então. Eu iria. Eu iria tranquilamente, colocava um salto, enfim, o que fosse pertinente ao casamento. De repente, casamento. Um casamento numa chácara, que hoje tá muito... No meu, então, seria, então. Iria, vai ser na sua casa? Vai ser lá no meu sítio. Dou bolo, lá. Eu dou bolo. É. E também viria tranquilamente ao centro, como nós estávamos falando de centro. Vou pegar esse gancho. É. Viria também ao centro com uma rasteirinha. Tinha uma cliente agora há pouco aqui, ó, veio de isso. São Paulo. 3 meses morando aqui, ó. Levou isso. Um monte de coisa. Foi, né? Foi. E pra ela é uma festa, né? Pode sair tranquilo, sim, né? Sim. Apesar que Sorocaba também já começou a ter um pouquinho de dor de cabeça, um com pouquinho. Bandidagem, mas sim. Se Deus quiser, isso aí vai acabar, né? Eu a gente também esperamos acho. Aí que o próximo governante resolva essa questão, né, da segurança, sim, né? Nós... Mas eu sempre elogio, eu gosto de falar do pessoal da Polícia Militar, porque o Polícia Militar de Sorocaba é excelente, é sensacional. Sim, assim como a Polícia grande Civil abraço. Também, Civil, né? Civil, grande abraço lá pro pessoal sim, da DIG, sim. O Walter,
cliente nosso lá, o Márcio, lá do primeiro DP, o Guto, Brasa, grande abraço aí pra esse pessoal aí. E então, legal. Preço desse vestido? R$89,90. Tá vendo? Uma notinha de R$100 hoje, você faz uma festa da Lilia Azul. É, só quero fazer um lembrete aqui. Nós temos essas peças com esse preço bacana, né? Esse preço feliz. E que você encontra assim, uma variedade enorme aqui, blusas, calças, vestidos. Mas também, se a pessoa quiser uma coisa mais elegante, peças mais finas, linho, peças para realmente festas mais importantes, nós temos também. Você falou que você dá Desarme? Isso, aqui no centro eu tenho a marca Desarme, aqui no centro sim. É uma marca que eu amo, a Desarme, ela é maravilhosa e ela é assim, né? Ela também é, ela tem, acho que por isso que eu me dou... Deu tão certo essa marca aqui na loja, porque ela vai desde aquelas peças simples, do dia a dia, simples, né? Básicas, até peças mais sofisticadas, realmente. Ótimo, ótimo. É. Então, a gente falou do segundo look. Isso. Agora, a Sabrina vai entrar lá no vestiário, no provador e... Provador. Vestiário é normal falar também ou vestiário só no campo de futebol? Eu acredito que é mais ligado a esportes, Tá. Mas se eu falar vestiário também não tá tão... Tenho certeza que seus fãs vão entender. Não. Agora há pouco eu tava falando das coisas de Minas, as coisinhas que a gente fala que não tem nada a ver. Se você falar em Sorocaba, as coisas que você fala lá, o pessoal fala... Hã? Então o pessoal tem um linguajar. De vez em quando eu vou começar a falar umas coisinhas assim num dialeto mineiro aqui. Que legal. Pro pessoal saber alguma coisinha. Põe a legenda embaixo. É, isso aí. O que você tem de falar dessa terceira roupa? Essa terceira roupa é uma das roupas mais especiais que eu tenho aqui. Por quê? Essa roupa, ela é o básico do básico pro dia a dia. Né? Nós optamos por uma peça lisa, mas nós temos uma arara aqui gigante. Chegaram muitos e muitos vestidos nesse estilo. Preto, azul, vermelho, estampas da cor que você quiser, floridas, enfim... E qualquer peça R$49,90. Então, qualquer vestido desse R$49,90. Eu fiz questão hoje de colocar essas peças, Márcio, para mostrar realmente, como a gente já falou no primeiro look, né? Como é importante, né, nesses dias que a gente está vivendo aqui, que às vezes a pessoa está com um pouquinho de grana, mas quer uma peça diferente, então ela pode aqui na loja. E o preço dela é isso mesmo? R$49,90. É muito barato, né, gente? Sim, sim. É barato, realmente. É barato, né? Não paga nem o tecido. R$50. Sim. Às vezes você vai lá no McDonald's e você gasta isso aí, né? Certamente, no lanchinho muito aí. Mais, né? Então, a loja da Lilia Azul, tem cachaça hoje aí, Lilia? Tem. E mas você não trouxe a minha. Eu esqueci, mas eu não vou esquecer não, vou trazer pra você no próximo programa. Tá bom. E bolo, tem aí? Hoje não tem bolo, mas sempre temos, viu? É, da outra vez que a gente veio gravar aqui tinha bolo, de cachaça, fubá. A Lilia já tava meio cambaleando cafezinho. Assim. Vocês assistiram o programa e viu a Lilia cambaleando aí não, né? Não. Então a gente já falou da terceira roupa, agora a gente vai ver qual que vai ser a roupa que a Sabrina gostou, né? Isso. Sabrina vai sair agora, vai desfilar. Vamos ver qual vai ser a roupa. Você tem algum palpite? Eu acho um vestido longo, será? Um vestidinho? Acho que não. Não? Não. Ali acerta todas, né? Então, será que eu vou acertar hoje? Você que tá em casa aí, veja qual que vai ser a roupa que a Sabrina vai vestir. Ô, Sabrina, vem aqui, dá uma desfilada pra gente e conta pra gente o que foi a roupa que ela... Ela optou, vem, né? Sabrina. É, vem pra cá, Sabrina. Essa, outro nível essa menina, né? Linda, né? Eu tô encantada com ela. Eu acho que eu vou ficar... Daqui, posição que eu tô aqui tá bom, né, Marquinho? Me diz uma coisa, Lilia. Por que você achou que essa roupa caiu bem nela? Eu achei que caiu bem. Ela é uma mulher lindíssima. Eu achei que valorizou muito o rosto, esse recorte aqui na blusa. E como são duas peças, ela pode optar por usar com uma blusa dela, calça e vice-versa, né? A blusa ela usa com alguma peça que ela já tem, shorts jeans, uma bermuda, uma outra calça, hein? E Sabrina, gostou da roupa? Por que você escolheu essa roupa aí? Caiu bem em você do que as outras? Eu coloquei a roupa e já me senti super bem. Daí eu falei, é essa mesmo, parece que vai certinho pra mim. E você não conhecia a Lilia Azul aqui, né? Não. Eu sempre, em vez de falar o nome da loja, a Le Coach, eu tenho que falar a Lilia Azul. Então, vamos mudar o nome dessa sua loja, Lilia Azul, loja? Porque tá complicado, né? Sim. Então, você não conhecia Le Coach, né? É, Le Coach. Você não conhecia a Le Coach? Não.
A Ale Coach é um sucesso em Sorocaba aqui, viu? Sim, uma loja super versátil. Tem tudo, né? Bacana. Coisa. E a Lira deu uma, um up nessa loja aqui, né, Lira? Dei, dei sim. Na verdade, a sensação da Rua da Penha aqui é a Lira. Pessoal, olha, eu acho que a minha loja é a mais bonita da Rua da Penha. Ah, eu também concordo. Eu também concordo com isso. Então é o seguinte, ó. Você que tá afim de participar, quer ficar bem vestida, quer ter o cabelo bem feito, maquiagem, só entrar aí no Facebook nosso, Márcio Julião. Quem sabe aí a próxima sorteada pode ser você. A gente tá terminando o programa. Faz assim. A gente tá terminando o programa, você já tá doida pra ir embora, né? A gente começou cedo, 8:30 da manhã, já são quase 5 horas da tarde, né? Tá tremendo, antes, mas calma. Ela tava tremendo, começou a passar mal. Aí eu ameacei parar no corpo de bombeira, falou, não, já melhorei aqui. Tá ótimo. Melhorei no susto. Então tá bom. Quer participar? Entra no Facebook. Quem sabe você pode estar aqui no próximo programa, ok? Mais uma coisa, Lira? Prontinho? Não, só que foi um prazer mais uma vez receber vocês. Obrigado, muito obrigada pela oportunidade. E então aí. Tá bom. Obrigado, Sorocaba. Fique com Deus. Um beijo no seu coração. Até o próximo programa.